Isso aí, pessoal. Vamos então indo pro Capivari Mirim ver o nascer do sol. Olha lá que horas são. Lá em cima, a lua. Vamos que vamos! Então, você ter toda uma assessoria de uma empresa como a Quintal me traz segurança. É, toda a assessoria, a questão toda técnica, todo o cuidado, desde a hora que a gente contrata o serviço, dos horários combinados, de prestar atenção com a gente, de ter pessoas preparadas para nos assessorar, nos orientar durante toda a atividade. Muito bom subir a montanha. Embora seja uma caminhada, chega a ser mais cansativo que às vezes que uma corrida, mas o legal é que você tem que trabalhar com o seu psicológico junto nesses momentos. E isso é que faz você manter e persistir para chegar até o final. A subida foi bem legal, tem umas partes bem mais difíceis do que eu imaginava, mas tirando isso, toda a assistência foi muito legal, lá em cima vale super a pena, a vista, foi tudo bem assessorado, tá sendo bem bonito até agora. Eu acho que aqui tem muito montanha, morro para explorar, muito bonitas, e o meu desejo é conseguir chegar no Pico Pará.